Fala galera do YouTube, bem-vindo ao canal Fênix Motos. Pessoal, estamos aqui com uma Dafra Zig hoje, tá? Mais uma vez. E o nosso tema do vídeo é: a moto não funciona no start. Fica aí com a gente que já já vou estar passando para vocês todas as dicas aí, depois da vinheta. Vou mostrar para vocês aqui agora o que ela está fazendo. Ela está fazendo um barulho. Pessoal, vamos começar aqui pela traseira dela. Bom, galera, de volta aqui. Pessoal, vou estar passando para vocês a dica aqui já para vocês aí, tá? Do passo a passo, como vocês vão estar fazendo o teste aí da Dafra Zig 50, o Shinerai Star, Trackstar, né? Na verdade, Shinerai Jet, Shinerai Fênix, todas essas 50 aí. Mas primeiro, galera, eu vou pedir para vocês dar aquela moral, tá? Se inscrevendo aí, quem não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Ative as notificações aí, o famoso sininho, tá? Já vai deixando logo o seu like aí, já naquele dedo do joinha aí, que vocês já sabem, já de lei, tá? Pra tá dando a moral aí pro nosso vídeo, né? Pros nossos vídeos aí que tá subindo bastante aí, só tenho a agradecer aquela moral de vocês. E pessoal, visite também a nossa loja em Santa Luzia, São Gonçalo, DayZix Motopeças. Pessoal, DayZix Motopeças. Fica ali na Avenida Alzira Vargas 321, ao lado da UPA de Santa Luzia, São Gonçalo, Rio de Janeiro. Lá vocês vão estar encontrando aí diversas peças e acessórios para suas motos em geral, tá? Peças e acessórios aí para sua cinquentinha, entre outras motos. E em breve estaremos trabalhando também com mecânica, tá bom? Pessoal, eu já, para poder adiantar aqui o vídeo, né? Essa moto aqui já fiz o vídeo dela, é uma moto que, assim, muito bem conservada e tal. Só que eu consertei até o arranque dela, tá? Ela veio com um desgaste prematuro aí em relação... Ela era uma moto de motoescola, tá? De autoescola, na verdade. E ela funcionava só com a função de liga e desliga e fazendo aqueles trajetos de baliza e tal, essas coisas assim. Para quem fosse tirar habilitação ACC, né? Que não sei se a galera sabe aí, mas a galera que conduz essa moto aí abaixo de 100 cilindradas, é obrigatório por lei ter a categoria, né, chamada ACC, para motos abaixo de 100 cilindradas. Bom, pessoal, primeiro de tudo aqui, nós estamos mostrando para vocês aí passo a passo. Se a moto de vocês estiver fazendo esse barulho aqui, ó, vocês vão estar virando aqui a chave, apertando o start e o freio, fazendo esse barulho aqui, ó. Vocês vão pensar, bateria, é relé de partida, esse carinha aqui. Até já puxei as borrachinhas para cá, já fiz o teste. Pessoal, primeiro de tudo, o que vocês vão fazer? Vamos pegar uma chave aqui e vamos testar. Uma chave de boca, uma chave de fenda, para poder estar fazendo o contato entre esses dois fios aqui, tá? Fazendo o contato entre esses dois fios, entre esses dois bornes aqui, desculpem, tá? A moto virar, ligar, beleza, o problema está no relé de partida ou tem algum mau contato nessa tomadinha aqui, ó. Essa tomada aqui já peguei já uns casos onde ela estava dando mau contato, tá? Não sei se a galera sabe aí, mas esse fio aqui ela funciona em conjunto com a luz de freio. Esse fio verde com a lista amarela da luz de freio e o fio vermelho com a lista branca é o fio que vem do botão de partida, tá? Bom, então feito isso, a moto pegou, show de bola, veio essa tomada, viu a tomada, tá bem conectada, tá bem presa, bem fixa, troque um relé de partida. É o mesmo relé de partida da Suzuki, tá? A Suzuki Edge, ele sai em dois fios, só não vem com essa tomada aqui, tá? Aí vocês vão ter que fazer a ligação direta, com esses dois fios aqui. Bom, agora eu fiz a ponte, né? Eu peguei os dois fios aqui, joguei pra cá e mesmo assim a moto ficou sem fazer nada, nem barulho mais fez. Toda vez que eu encosto aqui, ela não faz nem barulho mais. Então o defeito está para frente. Para frente vem até o motor de partida, até o arranque. Vamos virar aqui. Para poder você estar acessando essa parte aqui,
Não precisa retirar a carenagem dela toda, só aquela tampazinha em cinza. É parafusada aqui e aqui. O outro lado também é a mesma coisa. Quando vocês retirarem, vocês vão dar de cara com o CDI, esse carinha aqui, a bomba a vácuo, que é essa criança aqui, tá? E essa tampa aqui, ela vai estar fixa dessa forma aqui, ó. Ela vai estar assim, ó. Ela vai estar exatamente assim. Assim, né? Presa aqui com 5 parafusos, né? Tem 1, 2, 3, 4 e tem mais um aqui embaixo, 5. Então são 5 parafusos. Aqui vai ter o parafuso que prende o sensor de marcha, tá? É esse carinha aqui, ó. Cadê? Esse parafuso que prende o sensor de marcha com essa braçadeirazinha aqui, né? Então vocês vão ter que estar retirando também. Por quê? Porque aqui é uma área que sofre muito calor. Então se vocês só puxarem e deixar essa parte fixa aqui no motor, né, ela vai torcer o fio, podendo ocasionando a quebra, né? Tá partindo o fio aqui. Aí a luz de marcha vai parar de estar funcionando, os indicadores de marcha lá no painel, tá? Então eu sempre retiro isso aqui, porque se tiver ressecado e quando você for estar virando ele não partir aqui dentro, né? Então é uma dica aí, eu sempre tá retirando esse parafuso aqui, onde prende o sensor de marcha, tá? Aqui tem uma tomadinha que prende a estatora, não é necessário, tá? Não é necessário você estar fazendo a retirada. Jogo a tampa da estatora para o canto, vocês vão estar verificando aqui, ó. Aqui nós temos a placa de partida, que é essa coroazinha aqui, ó, né? Temos a corrente, é a mesma corrente da Bisco, já falei em alguns vídeos aí, 31 elos, tá? E aqui é fixado o motor de arranque. Ele é fixado através dessa presilhazinha aqui, ó, tá? Então, pessoal, o que que acontece? Para vocês estarem retirando o motor de arranque da moto do lugar, após ter retirado a tampa e tal, a tampa do peão também, ó, ela é presa com 2 parafusos, ó, um em cima e um embaixo, é presa aqui, ó, aqui e aqui embaixo, nesses 2 parafusos aqui, para poder estar escondendo aqui o peão, né? Após retirar esses 5 parafusos, vocês vão estar visualizando essa corrente aqui por trás do magneto. Se porventura essa corrente tiver partida, enferrujada ou travada, a moto não vai girar. E se a moto não girar, o arranque não vai funcionar. Então vocês vão estar pressionando lá no start e tal, e a moto não vai estar funcionando, né? Então vocês, poxa, identificaram aqui a corrente partida, enferrujada, travada ou arrebentada aqui, né? Seja lá como for, já sabe que o defeito está aqui, né? O defeito está aqui, então é só efetuar a substituição da mesma, dessa correntezinha aqui. Ah, eu visualizei, a corrente está igual essa aí, tá completinha, tal, tá bem lubrificada, não tá enferrujado nem nada. Então o defeito está onde? Está no arranque, né? O arranque, pessoal, ele vem assim, ó. Quando vocês retirarem lá do outro lado, vocês vão ter que retirar o parafuso do fio positivo, que é preso através daqui, ó, do fio que vem lá do relé de partida, tá? Esse carinha aqui. E ele é preso através desse parafuso aqui, tá? Estão vendo aí? Para vocês estarem puxando o arranque para trás, aí vocês vão ter que estar retirando essa tampa aqui, só a tampa lateral aqui, o bico também já vem, a outro lado não precisa tirar. Por quê? Porque vocês vão ter que estar puxando essa chapa aqui, ó, para trás. Não precisa nem estar retirando essa chapa aqui não. Vocês vão ter que estar puxando ela para trás para vocês puxarem o arranque para cima e depois empurrar ele para o lado de cá, onde para fora, né? Onde está o cano ali. Após, claro, ter retirado essa trava aqui, ó. Após ter retirado essa trava aqui, ó. Essa travinha aqui é que trava o motor de arranque, tá? Bom, retirada isso aí, vocês vão estar com o arranque na mão. Nesse caso aqui, pessoal, vocês estão vendo aí, ó, a escova de arranque é nova, tá? Eu não sei o que houve aqui, parece que entrou água ou deu um superaquecimento aqui nessa parte aqui das escovas e ela ficou assim, desse jeito, né? Isso aqui é mais tipo um óleo, uma graxa. Aqui, ó.
Vocês estão visualizando aí que ó, a escova é nova, né? Não entendi porque teve esse desgaste aí prematuro, né? Então a gente vamos estar efetuando a troca dessas mesmas escovas aqui para poder estar verificando o que que houve, tá? O porquê que está acontecendo esse tipo de situação aqui. Esse rolamentozinho aqui, ó, é um rolamento que dá bastante defeito também, tá? Se ele tiver travado, ele não vai gerar o induzido. Então esse rolamento e esses ímãs aqui, ó, eles soltam com muita facilidade. Aí vocês vão ter que estar colando com araldite ou um tech bondzinho em volta para poder deixar ele bem solto aqui, ó. Ah, mas o meu induzido tá ruim, pessoal. É o mesmo induzido da B100. Já fiz até alguns vídeos aí, ó. C100, estão vendo aí, ó. Então, se porventura tiver um induzido ruim, poxa, o motor de partida, o motor de arranque novo é 400 pila, 500 reais, um motorzinho de arranque novo, né? Se vocês forem achar um induzido, só um induzido aí, é muito mais barato, tá? Esse rolamento aqui em média 40 reais, 30 reais, o rolamento Z699. Vocês vão ter que estar retirando essa parte aqui para poder estar efetuando a desmontagem, batendo nele de trás para fora, tá? E a chave Phillips para poder estar retirando esses dois parafusos aqui. É a mesma escova da B100, tá? Se o parafuso aqui não couber na escova que prende o negativo, vocês vão vir com a máquina de furar ou com a própria chavezinha fininha mesmo e vão enlarguecendo até o parafuso passar na furação onde prende as escovas aqui no motor de partida, tá? Então, feito isso, é só efetuar a montagem. Antes de você montar tudo, fechar e verificar se realmente o motor de arranque está bom ou ruim, eu recomendo que vocês tirem a bateria, né? Já fiz aí alguns vídeos aí onde eu encosto a carcaça da bateria no negativo, né? Encosta ali e venho com a chave de fenda no fio positivo e faço esse contato aqui, ó. É o que eu vou fazer já. Eu vou dar uma pausa no vídeo aqui, vou estar efetuando a substituição dele, tá? Dessa peça aqui. Vou estar deixando o link também no vídeo da descrição, onde eu desmonto todo esse motor de arranque, faço limpeza, faço todo o trâmite legal para o vídeo também não ficar muito extenso. Caso vocês tenham essa dúvida, vocês vão estar acessando o link do nosso vídeo também, e que é focado só no motor de arranque, tá? Focado só no motor de arranque, tá bom? Não tem esse processo de desmontagem e tal, senão o vídeo fica muito extenso. Então eu vou estar passando para vocês aí, vou estar deixando no final da descrição lá embaixo lá, vocês vão estar acessando e estar verificando como vocês vão estar desmontando e montando, fazendo inclusive esse teste da bateria no motor de arranque. Pessoal, vou dar uma pausa no vídeo aqui, tá? Vou dar uma limpeza nisso aqui direitinho, vou dar uma acompanhada nessas escovas aqui e já volto para o nosso vídeo aí. Bom, pessoal, de volta aqui. Peguei um suporte escova completo da B100, tá? É o mesmo para Zig 50, tá? O motor de arranque não é igual porque as furações são diferentes, mas o induzido aqui, ó, já foi limpo. Aqui, ó, C100, tá? E a escova da Bis, tá? Também aqui, ó, bem completinha. Pessoal, esse caso aqui teve um desgaste prematuro, tá? Um desgaste prematuro em relação às escovas, tá? Como vocês podem ver, tem uma certa medida em relação à grossura das escovas. Essa escova foi nova, que eu tinha colocado, tá? E a escova simplesmente voltou a ficar gasta. Por quê? Pessoal, para você botar a moto para poder funcionar no start, é uma virada simples. Não é você chegar e ficar apertando e tentando virar a moto e gastando ali. O que acontece? Cada vez que vocês estão girando, cada vez que vocês apertam o start, isso aqui está girando em alta velocidade ali dentro. Então, quando isso aqui está girando em alta velocidade, isso aqui começa a aquecer. Começa a criar esse atrito entre essa parte aqui, ó, e a escova. Então ele começa a ter um aquecimento, né? Então esse aquecimento é que é onde, se você deixar a ponto de ficar continuando insistindo na moto, e a moto não pegar, às vezes por um cabo de afogador, às vezes por uma gasolina ruim, pessoal, tente para botar, ou vocês suspendem a alavanca do afogador, né? Que é essa alavanca aqui, ó.
acho que a galera que tem Zig, todo mundo sabe, essa alavancazinha aqui, ó, quando vocês suspendem aqui, vocês estão jogando, né? Vocês estão fechando a entrada de ar e que vem de fora e deixando ela funcionando só aqui dentro, tá? Então vocês abaixando, ela deixa normalmente. Então às vezes é só vocês suspendendo ela aqui, a moto já liga. Não precisa ficar continuando insistindo até a moto descarregar a bateria ou acontecer isso aqui. Nesse caso aqui, ó, o que aconteceu? Criou, né, desde a antiga substituição, eu já tinha sinalizado já ao cliente que esse induzido dele eu consegui recuperar, mas que ele tem um certo desgaste aqui, ó. Vamos ver se a câmera consegue dar uma focada. Olha aqui, ó. Ele tem um certo desgaste aqui, ó, nessa parte do induzido. Por quê? Porque a escova anterior, né, a original de fábrica, ela ficou pegando aqui, ela chegou a um ponto dela ficar tão gasta que criou essa valetazinha aqui, ó, no próprio induzido. Tá? Então eu dei uma limpeza nele, assim como eu limpei também aqui. Vou dar mais uma outra limpezinha aqui, tá? Para melhorar um pouco esse contato. O rolamento verifiquei, ainda continua bom, show de bola. E vou estar prendendo agora o suporte, né, a mesa das escovas, e colocando mais duas escovas novas da Magnetron, tá? O pessoal sabe que a marca Magnetron, em relação a componentes elétricos aí, é uma das melhores, tá? Não é qualquer marquinha que a gente tá colocando. Então vou estar sinalizando mais uma vez para o cliente, para a moto poder funcionar no start, é só um toquezinho, porque aí vocês vão estar economizando, né? Cada virada que dá, né, ele cria, como falei, esse aquecimento e tem esse certo desgaste aonde a peça ela tem que ser substituída, né? Então as escovas já estavam bem aqui, já no limite, né? Tinha só um pouquinho aqui para fora e eu falei assim, poxa, se eu for colocar essa mesma escova aqui, vai durar mais uma semana. Então vou estar colocando mais uma vez aqui a escova nova, sinalizando aqui para o cliente que da próxima, de repente, se continuar assim, o ideal seria fazer a substituição desse induzido aqui, tá? Fazendo a substituição desse induzido, a moto volta a funcionar perfeitamente, tá? E posteriormente também, é claro, colocando novas escovas também, né? Então a próxima vez que isso for acontecer, vai ter que haver ou comprar o motor de arranque completo novo, ou comprar o induzido e a escova da Magnetron novamente, tá bom? Então pessoal, vou dar uma pausa no vídeo aqui, vou estar efetuando essa montagem aqui dele. Vou deixar o motor de arranque na mão, vou testar na bateria para vocês estarem verificando aí, tá? E em seguida fazer a montagem na moto, para a moto voltar a funcionar no start. Já volto aí. Pessoal, de volta aqui, uma informação importante uma dica aqui, né, bem valiosa que eu quero passar para vocês. É o seguinte, muita gente já vi vídeos aí que a galera pega de caixa de bico, segura para poder botar o induzido e depois botar o copinho, enfim, tem uma série de trabalheira que o pessoal faz aí. Pessoal, se vocês forem ver aqui, ó, a mola tá com pressão ali atrás, tá? Eu não cortei a mola tá com pressão, tá vendo ali, ó, tá todas elas para trás mesmo, ó. E uma dica bem simples aí é você estar pegando uma chavezinha de fenda e tá amassando a parte do fio, só amassando para trás, tá? Para poder estar colocando o induzido com facilidade. Depois de colocar o induzido, aí vocês desamassam, né, essa parte do fio para esse aqui voltar a ficar com pressão. E posteriormente vocês vão estar olhando, observando para ver se essa parte aqui do cobre, se ela não vai pegar na parte do induzido, tá? Então você tem que ficar de olho aí para ver se ela vai pegar na parte do induzido ou não, tá? Enfim, então vocês estão vendo aí, ó, mais uma vez escova de arranque nova. Vamos estar colocando aqui o induzido para poder estar fechando, tá? Eu vou ver se eu consigo aqui, que eu tô sem o suporte. Aqui, ó, com facilidade, ó, deu uma jogadinha para um lado e para o outro, ó, ela vai com facilidade. Aí, com uma das mãos eu coloquei o induzido. Agora, para poder voltar a ter pressão novamente, eu venho aqui e desamasso
essa parte aqui do cobre que eu já amassei para dentro. Lembrando-se que eu não posso deixar a parte do cobre pegando aqui, ó, nesses batentezinhos aqui, ó. Esses batentes aqui, o filamento de cobre não pode bater nele, tá? Então vocês têm que ficar ali atento para quando for botar, né, quando for desamassar ele, o filamento não pegar nessas beiradas aqui e acabar partindo o condutor de cobre para poder estar trazendo positivo ou negativo desse lado de cá, tá? Então vou estar desamassando aqui agora, aqui ó, com a mesma chave. Vocês podem também estar colocando um pouco de graxa branca, para ver se eu consigo fazer sem trepidar muito aqui a câmera. Aí ó, olha a pressão que tá ali, ó. Olha aí, ó. Desamassada, ó, a pressão, olha lá, olha a pressão que tá, ó. Aí ó, sem pegar ali, ó, naquela parte ali que eu falei, ó, olha lá, uma distânciazinha segura. Vamos fazer o mesmo procedimento aqui agora do outro lado. Aqui ó, desamassar um pouquinho ele, ó, ó. Aqui ó, pescar ele assim por trás, ó. Aí se eu for botar direto, ó, ele já quase já fica ali, já bem dizer, pegando ali, ó. Aí eu venho, dou uma puxadinha para trás, ó. Aí ó, só para ele não ficar pegando ali naquela parte ali e partir esse fiozinho de cobre aqui. Pronto, nosso rolamento já está no lugar, no induzido, quer dizer, já está no lugar. Aí ó, vou passar um pouquinho de graxa branca aqui nessa pontinha aqui agora, para quando ele encaixar nesse buraco lá do copinho, ele ficar padrão, show de bola, tá? Vou estar fechando. Antes disso, eu vou estar tirando essa borrachinha aqui, ó. Vou passar um pouquinho de cola de silicone, aquele silicone, aquela cola 99, né? Essa galera conhece aí, a cola 99, de alta temperatura e tudo. Uma cola muito boa, usada em motores que estão com a, não estão planeados, né? Motores aí que estão já nas suas últimas já, né? Temos diversas colas aí, mas a que eu uso é essa daqui. Quando não é essa, é uma da Wurt também, que é uma marca muito boa, tá? Cola 99, essa aqui para alta temperatura, muito boa mesmo, tá? E enfim, muito boa mesmo. Um silicone, né? Um silicone, bem dizer, só que para alta temperatura, para poder aguentar, já que aqui fica muito próximo do motor, né? A gente pode estar usando aqui e também nessas juntas aqui, caso vocês não consigam a junta da Zig, tá? É muito difícil conseguir a junta da Zig, tá? É mais pela internet mesmo. Então vamos estar efetuando aqui agora, passando a cola nessa borrachinha ali, que eu mostrei para vocês. Para poder estar fazendo a junção, para poder estar evitando que entre água, sujeira, lama, terra, óleo, essas coisas assim, tá? Então vou estar fazendo a colagem, fechando agora esse motor de arranque, e vou fazer o teste direto na bateria para estar mostrando para vocês aí ela funcionando perfeitamente aí no start. Bom, já volto aí. Bom galera, aí ó, um arranque montado, finalizado. Apoiei o telefone aqui, tá? E para poder fazer esse teste aqui tem que usar as duas mãos. Tá aqui ó, tá puxando aqui um pouquinho mais para descer essa chave. Aí ó, como vocês estão vendo, ó, girando no sentido anti-horário perfeitamente, tá? Escova trocada. É esse arranque aqui, ó. É só esse movimento aqui, ó, mais nada, tá? Feito isso aí, a moto vai estar funcionando perfeitamente, tá? E lembrando sempre que ela tem que estar girando no sentido anti-horário para poder dar a partida lá, senão ela vai rodar invertida e não vai conseguir girar o motor magneto, tá? Eu vou estar fechando aqui agora, tá? Colocando agora o motor de arranque, tá? Não tem como, acho que não vai ter como filmar colocando com apenas uma das mãos, tá? Vou estar efetuando a montagem aqui, ó, como eu falei, de lá pra cá, colocando ela e prendendo ela aqui, ó,
de tal forma, ó, colocando ela sempre assim, virada para cima. Aí, ó, já encaixou lá atrás, já subi ela. Aí, ó, já consegui encaixar aqui já, ó. Agora eu vou estar colocando essa coroazinha aqui. Aí, ó. Pronto. Só tá acabando de colocar aqui. Prender a presilha, mas vou prender primeiro o fio aqui, ó, do positivo. Depois ficar ruim para ele tá prendendo com ele aqui no lugar. Já vou mostrar para vocês aí. Vou estar efetuando a montagem, tá? Lembrando sempre de colocar esse bico aqui de frente para cá e efetuar a montagem para estar mostrando a vocês a moto funcionando aí. Já volto aí, galera. Bom, galera, a parte montada, né? Fechada aqui a tampa do peão, colocado o sensor de marcha, tá? O pedal de câmbio também já foi instalado, tá? Agora é só fechar com as partes da carenagem, tá? Eu vou estar mostrando para vocês aí, ó. Aí, ó, tudo. Por isso que é bom fazer aquele teste antes, lá na bateria, né? Para poder não montar tudo e depois ver que a moto continua sem funcionar. Apertando o freio, ó. É só isso, pessoal. Não precisa ficar apertando. Às vezes ocorre muito desse botão aqui agarrar e a moto, né? Às vezes a luz de freio está acesa direto. Geralmente fazem uma ligação direta aqui no freio dianteiro e ela fica acesa direta e ela continua. Você mesmo apertando aqui no start, você apertando e soltando aqui. Se a molinha daqui tiver com problema, ou se o botão tiver ressecado, ela continua mesmo com o motor funcionando. Preste atenção, mesmo com o motor funcionando, ela continua. Ó, vou fazer um teste, ó, só para vocês terem noção. Vamos supor que a luz do freio está acesa direto. Se eu for apertar aqui, ó, aí, ó. Então, se eu for manter o dedo aqui, imagine que o botão esteja ruim, né? E depois eu consigo notar que ele simplesmente a moto já ligou. O que vai acontecer? Desgaste na escova de arranque, vai acontecer aquele mesmo problema que aconteceu lá. Então, pessoal, para ligar a moto, o motor tá frio, a região de vocês for fria, tal, ou a moto tiver com dificuldade para poder pegar, um combustível adulterado, seja lá o que for, se vocês fizerem isso aqui, ó, e a moto não pegar, vocês viram a facilidade? Limpem o carburador, troquem a vela, ou antes de você efetuarem a troca desses componentes, suspendam aqui, ó, o afogador. Suspender o afogador, a moto pegou, show de bola. Se tiver com dificuldade de pegar, podem efetuar a troca de vela ou fazer uma limpeza no carburador da moto de vocês. Por quê? Se o carburador tiver sujo, né? Tiver com esse aqui é um local onde fica armazenada a gasolina. Então, se aqui tiver muita impureza, muita sujeira, gasolina adulterada, ou seja lá o que for, o que vai acontecer? Quando vocês estiverem acionando aqui, a queima da combustão, a mistura, vai estar fraca, vai estar pobre. Com isso, a moto vai demorar para poder funcionar. Então, quando vocês suspendem a alavanca ali, olha ali o que acontece, ó. Tem uma alavanca aqui atrás, vou ligar o flash aqui. Tem essa alavanca aqui, ó. Olha lá, ela vai simplesmente levantar, ó. Aí, ó. Olha lá. Suspendi a alavanca aqui, ó. Ó, suspendi a alavanca. Agora eu vou arriar a alavanca, ó. Ó. Ela desceu. Ó, suspendi e desci, ó. Então, quando ela aciona e deixa a borboleta dessa posição, ela fecha toda a entrada de ar que vem daqui, do filtro de ar, e trabalha só com a gasolina pura daqui, meio como se fosse um anabolizante para o carburador, entendeu? Funcionar. Após a moto funcionando 1, 2 minutos, o que vai acontecer? Vocês vão pegar e vão estar fazendo de novo, abaixando para com que ela faça a mistura do ar que vem daqui, ó, de fora. Esse aqui é um filtro de ar do modelo novo, da Zig nova. Mas geralmente quando não for daquele modelo mais antigo, eu tenho uma Zig aqui. Se for desse modelo aqui, é o mesmo da Cripto, tá? Essa caixinha ali, tá bom?
Então o procedimento é o mesmo. Virou a chave, é esse trabalho aqui, ó, mais nada, ó. Apertou o start e o freio, ou o freio da frente ou o freio de trás. Se porventura a moto de vocês estiverem sem funcionar aqui, é um interruptor de freio da Krypton, tá? É o mesmo da Zig, tá bom? Ah, inclusive a manete também é a mesma da Krypton. Vocês podem pisar no freio de trás, ó, acender a luz, e aqui, ó, é isso aí, ó. Não precisa pegar e ficar aqui insistindo na moto, senão vai criar um sério desgaste novamente na escova do motor de arranque de vocês e posteriormente efetuar a troca do induzido, tá? O induzido, eu nem cheguei a pesquisar o preço, mas eu sei que o motor de arranque é bem puxado para essa motinha, tá bom? Pessoal, eu tô finalizando o vídeo por aqui, tá? O vídeo não ficar muito extenso. Passei algumas dicas aí, tá? Se esse vídeo ajudou, não esqueça de estar deixando o seu like aí, mais uma vez, peço encarecidamente aí, tá? Se você não for inscrito, se inscreva no nosso canal, ative as notificações, tá bom? Dúvidas, críticas, elogios, sugestões, já sabe, pessoal, deixa nos comentários aí, tá? Estamos procurando nos aperfeiçoar cada vez mais, tá bom? E visite também a nossa loja, como falei, Desix Motopeças, tá bom? Vamos dar aquela moral lá, pode entrar também lá no Instagram, pelo próprio Google lá também, que vocês vão ver lá as fotos, as novidades lá da loja, enfim, é uma parada bem interessante, bem bacana. Vocês vão estar gostando bastante aí das novidades e em breve também em breve iremos trabalhar com mecânico, tá bom? Tô até fazendo uma arrumação aqui para poder já começar a levar as coisas para lá para esse mês agora de junho já começar a trabalhar com o mecânico lá, tá bom? Pessoal, vou estar finalizando por aqui, muito obrigado, até o próximo vídeo, valeu, fui!